no banco de reservas acompanhando o jogo lá das tribunas. Aperta o Wendel, recupera para o Cuiabá, arrisca o chute. Golaço! Caralho, bonito gol, tá? O Watson foi desarmado ali pelo Wendel. Ele tabela com o Felipe Marques. Rafael Gava, líder do time em passes para gol na temporada. O Calcio falhou, vocês acham? Bate um escanteio, joga na marca do... Vocês acham que o Calcio falhou? Pênalti em Pereira.